mês. Então, com o comandante subtenente Batista Souza, o Leandro, ele está trazendo aqui dois indivíduos. Creio que seja assaltos ali na região de Varjota. Varjota. Subtenente Batista Souza, o que ocorreu já no dia de hoje lá na cidade de Varjota? Olha, desde ontem, meu amigo Franco Oliveira, aos ouvintes do programa, é um trabalho que é feito com transparência, na defesa da sociedade, que é nosso dever e nosso compromisso. Nós que somos polícia militar, nós que somos polícia civil, na defesa da sociedade, de fazer o trabalho. Esse vagabundo aqui, conhecido como Felipe, conhecido lá dentro de Varjota, já praticou assalto, já furou o cidadão, já atirou e estava no Rio de Janeiro. Chegou agora, recentemente, aonde, no lugar que ele mora, que deveria ter respeito, não. Praticando assalto, deixou o cidadão ontem, no assalto dele, deixou o cidadão de cueca, mandou que tirasse a roupa, levou a moto do cidadão, nós caímos em campo, eu com a minha equipe, soldado Mesquita, soldado Barroso, soldado Tagino, caímos em campo, recuperamos a moto do cidadão. Quando foi a tardezinha de ontem, mais outro assalto, de outra moto. Daí nós não tínhamos conseguido ainda fazer a prisão dos dois, dos comparsas também, que eram quatro, aliás, uma quadrilha. E daí, quando foi na tarde de hoje, eles praticaram dois assaltos, ou seja, dentro da cidade de Heriutaba, e foram para Varjota. A minha equipe aqui do FTA, do subtenente Linha Dura, que nos fala, caímos em campo e onde nós conseguimos fazer a prisão dos dois que estavam, cadê a arma? Que estavam também com esta espingarda e tem um revólver. Esse revólver, os dois parceiros dele, que é da Paraíba, conseguiram adentrar no mato. Nós não conseguimos prender os outros dois, que era o comparsa dele, que é da Paraíba, mas o Felipe e o Dionleno, qual todos os dois já responde, tá certo? E nós conseguimos tirar de circulação, fazer a prisão e recuperar duas motos do cidadão. E aqui, com o Satanás, esse vagabundo aqui, estava, tá certo? Colocando isso aqui, meu amigo, na cabeça do cidadão, ele bota de joelho, ele humilha, tá entendendo? E se não entregar, morre, como aconteceu exatamente aqui do frentista. Então, o que nós vimos hoje, a sociedade que é refém da própria lei, e nós que somos polícia militar, polícia civil, o trabalho é feito, a justiça é feita dentro da lei. Agora, o que não presta é a lei. Essas leis que nós vimos aí, que hoje a sociedade é refém. Porque esteja preso, esteja solto. Mas o trabalho da polícia militar nós não paramos. Então, dentro da Varjota, como sou conhecido popularmente como subtenente Linha Dura, sou Linha Dura porque defendo cidadão, para mim, vagabundo, que é preso. Porque quando estão presos, que deveria trabalhar, era para estar com as bolas de ferro nos pés e acorrentado e botar para trabalhar. Mas não, quando está preso tem almoço, tem janta, tem merenda, ainda tem visita íntima. Ainda tem visita íntima que o cidadão que paga seus impostos, quer dizer, e quando é solto, não vão procurar a igreja para orar não, nem para rezar não, vão para praticar assalto. Porque um satanás desse daqui, que pegou o cidadão, que colocou de joelho, não se abra não, não se abra não, que eu tô falando com você, então não se abra não, seu vagabundo, se fecha. Então é desse jeito que eu trato. Quem tem que ser bem tratado é cidadão que trabalha, que merece todo o respeito, tanto da polícia militar como da polícia civil. Mas o satanás desse daqui, tá certo? Satanás desse daqui com a arma dessa na mão, ele bota de joelho e mete a mão na cara e mata. E quando pensa que não, tá solto. Tentaram reagir contra a polícia? Não é nem besta. Se tivesse tentado reagir contra a polícia, estavam todos dois com paletó de madeira. E eu não tenho medo de falar, não, porque se eu não tivesse medo aqui de defender a sociedade, eu não teria escolhido essa profissão que eu tanto amo e honro. E nós estamos aqui, Franco Oliveira. Agradeço o trabalho da imprensa, mas isso aqui estou falando não somente como autoridade policial, não. Estou falando também como cidadão, onde a gente tem família, e nós vimos aí a sociedade realmente sofrer. Meu obrigado. A composição que fez o trabalho, excelente trabalho no dia de hoje. Soldado Mesquita, soldado Barroso, soldado Tagino, os meus guerreiros da nossa Polícia Militar. Eu quero também agradecer aqui a nossa Polícia Civil, em nome do Dr. Júnior, porque nós trabalhamos, o nosso trabalho da Polícia Militar, da Polícia Civil é feito,
Eu não estou culpando aqui nem advogado, não culpo o Ministério Público, é Ministério Público que eu vejo. É exatamente essas leis que têm que ser mudadas para que esses indivíduos possam passar mais tempo, que seja mais rígida, para que esses caras passem mais tempo presos, meu irmão. Porque hoje nós vimos aí a sociedade, tá certo? Cidadão sem chamar de vagabundo, tá certo? E esse é meu trabalho e continuo fazendo, defendendo a sociedade. Tá, e parabéns. Se eu tivesse medo de bandido, eu não tava aqui, não. Parabéns. Bora, comandante. Muito bem. Valeu, pessoal.